aí pessoal, tudo bem? Vamos para mais uma videoaula do canal Acau de Tudo Um Pouco. Pessoal, hoje eu vou dar uma dica aí a vocês, certo? De esse problema de chiadeira que acontece no nosso caixinha de som e também no nosso fone de ouvido. Essa chiadeira chata que incomoda demais. Muita gente faz o procedimento de clicar aqui com o botão direito, certo? Um atalho aqui de som e em dispositivo de reproduções e fazer algumas alterações aqui nos alto-falantes, certo? Primeiro temos que verificar que todos os sistemas operacionais não são iguais, eles alteram muito essas configurações dos alto-falantes, certo? E eu vou ensinar a vocês a instalar aí um drive que irá solucionar esse problema de chiadeira. Você verifica aqui primeiramente se seu drive é Realtek, e aí após essa verificação vocês irão baixar aí nesse link que eu vou disponibilizar de 32 bits e 64 bits, que são esses dois, e você vai baixar aí, certo, o 32 bits ou 64, dependendo da sua versão aí. Você vai baixar ele, dar dois cliques e instalar. Assim ele vai iniciar aí a instalação do drive. Você aguarda. Você vai ver que após a instalação, certo? Eu não vou instalar porque eu já tenho instalado aqui no meu computador. Mas após a instalação dele, você só vai clicar aqui em avançar, certo? E aguardar a conclusão da instalação. Após concluir, ele vai solicitar para reiniciar o seu computador. Você reinicia, certo? Eu não vou instalar porque eu já tenho na minha máquina. E após reiniciar, você vai realizar o teste e vai ver que essa chiadeira chata, certo, que tinha no seu computador, ela foi solucionada. Então pessoal, mais uma dica aí no nosso canal. Peço a vocês aí que dêem um like e inscreva-se no nosso canal, que vai ter muita coisa boa. Valeu gente, até mais.